Ororo? Olá amigos, bem-vindos ao Zig Zag. Super mega like, subscreve, ativa o sino das notificações. Nós estamos na mansão traiçoeira, a última localização aqui em Luigi Mansion 2. Bora, vamos ver o que é que nos aguarda. Isto vai ser difícil, digo eu. Super mega like, subscreve, ativa o sino das notificações para não perderes nadinha destas aventuras de Luigi. Ok, pimba, pimba, pimba. Será que também abres a boca? Abres. Caraças. As gárgulas abrem a boca e mandam moedas. Se elas abrem o cu, mandam o quê? Merda, o que é que eu fui dizer? Já inventei para aqui uma parvalhice. Bora. Temos de passar aqui. Aqui já sabes que temos de mexer o comando para um lado e para o outro para equilibrar. Uou!
Agora salta. Boa, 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 boa. Ui, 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 vai dar a bosta. Ah, não. Ok, vamos usar a chave que o professor Luad nos deu. Merda! Apanha a chave, apanha a chave! Mais umas notinhas. Ah, caraca. Oh. Eu acho que não era por aqui agora. Olha, era por aqui, era. Olha um moço que estava ali na armadura, viram? Ah, pois. Ah, está aqui uma cena para puxar que eu não tinha visto. Ah, caraças! Anda cá, grandalhão! Anda cá, tu também! Bora, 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 bora.
Preciso de qualquer coisa que se agarre ali, acho eu. Calma, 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 calma. Bora, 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 bora. Ok, o cãozinho foi aqui para baixo. Isto aqui foi o rastilho. Ai, Jesus! Ah, já sei. Queres ver? Está sempre a aí, como foi para baixo. Na cadeira é tipo elevador, não? Yeah. Vamos ver o que é que está aqui. Caraças. Thank you.
Fantasma cientista. Caraças! Agora apanhei os três. Vida. Olha um bu. Ela está uma joia. Aqui preciso de um coração. Ok, tenho a energia toda, bom. Espera, cozinho lindo, fogo. E esta água é para quê? Não sei ainda, mas é para aqui. Ah.
Espera. Aqui não há mais nada. Agora vamos virar isto. Aqui há um fantasma. Não, aquilo estava a abanar. Ui, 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 ui. A chave que nós tínhamos, que foi roubada, já voltámos a obtê-la. Mas não foi fácil. Bravo, Luigi. Esse maldito rafeiro estava mesmo a pedi-las. Mas agora estás longe da entrada da mansão. É mais rápido trazer-te de volta e enviar-te outra vez para a entrada. Segura-te! Amiguinhos, parece que concluímos mais uma missão e só é possível porque tu estás a acompanhar aqui a série fantástica de Luigi Mansion 2. Muito obrigado por estares aí, adeus e até ao próximo episódio de Luigi Mansion ou de outro game qualquer que eu traga aqui no canal. Adeus e até à próxima. Fui!